Seja bem-vindo ao canal Nexo Games, e se você chegou até aqui, é porque curtiu o conteúdo ou gosta de games. Então não esqueça de deixar um like para ajudar na divulgação, se inscreva no canal e ative o sino para notificações. Assim, você não vai perder nenhum de nossos conteúdos. O canal passou por algumas mudanças e temos agora novos links na descrição. Possuímos também o canal direto para doação. Caso se interesse em doar ao canal qualquer valor, basta acessar a descrição. Nela, você encontra essas e outras informações. Aqui, meu muito obrigado e a gente se vê. Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Nex Games, aqui quem fala é o Nix e no vídeo de hoje a gente continua a jogatina aqui em Samurai Jack. Não esquece de nos avaliar, deixando seu like e a sua inscrição e confira sempre a descrição do vídeo. Inclusive, eu convido você a curtir nossa página lá no Facebook, nossa página de lives, beleza? Galera, a gente tá aqui no jogo, a gente tá na cidade em ruínas, tá? Um novo visual aí do Jack e a gente vai continuar a aventura, vamos ver o que nos espera a partir de agora. Será que a gente vai conseguir sair daqui? É o que veremos no episódio de hoje, tá? Então, eu convido você a deixar o seu like e a gente vai brincar agora no game, tá? Não mudou nada aqui, só o visual dele por enquanto. E vamos que vamos. Novos inimigos, com certeza. Ver se tem alguma coisa por aqui. Isso aqui a gente tem que sempre pegar, não tem jeito. É baú. É dinheiro, é item. Eita, laiá. Caraca! Matar esses caras primeiro, porque senão... Esses que atira são chato pra caramba, hein? O que a gente encontra aqui agora? Ouro, beleza, mais 1000 de ouro pra nossa caixinha e o escocês está aqui. Tudo por aqui está arruinado, não tem onde se esconder. O que aconteceu aqui? Tem um golem gigante destruindo a cidade. Deve ser os Scaramouche. Beleza, mais 5 de shuriken. Vamos pegar isso aqui que a gente vai precisar aumentar os nossos status, hein? O que, que tem aqui? Ah, tem uma escada, beleza. Aqui, ah, olha só, diferente agora. Opa, abriu. Eu pensei que a gente não ia conseguir vir agora. Você é louco? É sério, gente? Vocês vão ficar atirando em mim toda hora? Eu sou bonzinho. Tá quebrado aqui, não sei se isso ali quer significar alguma coisa ou não. Tinha um caminho pra lá. Vocês viram que tinha um caminho pra lá? E agora, lá embaixo, né? E agora, pelo visto, a gente não vai conseguir voltar, né? Beleza, a gente tem que destruir... Tá, entendi. Falta o verde e... E só o verde. Tá. O caminho era pra lá, então... É pra cá, no caso. Então, se você... Se você... quiser explorar, vem pra cá depois, tá? Mais alguns itens. Tem mais uma estátua ali em cima. E aqui a gente não consegue passar. O
Então pegamos alguns itens aqui. Aqui não tem mais nada, né? Deixa eu falar com ela. Lança da luz, legal. Vou quebrar aquela outra ali. Vamos lá, Jack. Você consegue? Eu não quero. Eu não queria usar isso não, mas tá bom. Tá, isso aqui. Isso aqui vai. É sério? Tá, gastei um monte de recurso ali. Metralhadora, a gente já tinha comprado e acabou ganhando aqui. E mais 1.500 de ouro. Tá bom. É mais fácil ter botado o arco, né, e acertado uma vez só, mas. Deixa pra lá. Aqui então tá aberto, a gente já pegou. Ó, tem uma coisa aqui. Abriu a passagem lá em cima. Então, pra você que quer explorar, desce no poço lá primeiro, tá? Belezinha, a gente pega balas, né? Arma de fogo. Oh, aqui não tem mais nada. Tá, mais um item aqui, mas a gente tá lotado, então infelizmente vai ficar para trás. E mais uma escadinha aqui pra gente. Vamos subir. O jogo salvo. Tem alguma coisa para lá? Ah! Realmente tem alguma coisa para lá. A gente vai tentar pegar, porque né? Belezinha. O que que tem aqui? 200 de espírito. Tá bom. Escadinha. Beleza, não podemos voltar. Isso aqui que é ruim, ó. Ah, fugiu, né? Fugiu. Safado. Ele é assim, galera. A gente derrota os monstros, né? Vai ficar aquela bolinha ali. E a gente ataca aquela bolinha para poder acertar ele na sequência, tá? Então, deixa eu equipar aqui o nosso arco. Porque a gente vai ter que acertar lá. E agora eu vou colocar. Cadê esse aqui? Que a gente tem bastante. Isso. Vamos ver o que esse cara tem hoje pra gente. Talvez tenha alguma coisa interessante. Deixa eu ver. Água quente. Bastão. Eu não quero isso. Revólver. Ah, perfurante. Perfurante eu tenho bastante, ó. E ceifeiro. Infelizmente ele não tem explosiva que eu queria. A gente tá com 29 mil, ainda não. Por enquanto é só. Belezinha. Então a gente tá mais que pronto para continuar. Precisamos encher vida? Não. Então vambora. Ih, tem mais um lá em cima, ó. Mais um lá em cima.
Foi quase. Acertei. Ah, garoto bom. Novamente, eu vou botar aqui o Shuriken. Beleza. Caraca, é muito, hein? Ó. Ele demora muito a levantar, né? Isso aí. Caraca! Eu, hein? Quanto tiro na nossa cabeça? Aí vocês estão de sacanagem comigo, né? Então aqui a gente tem algum ouro, munição. Vou ter que começar a usar as armas também, hein? A gente pode cair, tem escada. Só um guardinha, a gente derrotou ele e liberamos uma passagem. Muito bem. Aqui a gente tem habilidade de fogo, vamos cair de novo, pelo visto. A gente tá cheio, então não vai dar certo. Começar a pegar item aqui. Vida cheia, vamos seguindo. Caraca, que loucura, hein? Deixa eu ver aqui. Arco de prata, maravilha, mais um arco. Matamos todo mundo. Eu vou dar uma averiguada aqui primeiro. Mais um poço aqui. Esse poço eu vou pular. Esse poço eu vou pular. Que é isso? Quase, hein? Ó, vou ter que botar o arco, não é possível. Ah, que droga! Não acredito, gastando flecha à toa. Gastar 50 flechas aqui não é possível. Aí. E eu pensei que era para liberar uma porta, né? Não imaginei que era para isso aqui. Espero que valha a pena. Cristal, beleza. Tá bom. Cristal, tá bom. A gente vai precisar em um certo momento da história, então. Bora subir. Subir. Subir, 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 subir. Beleza. Então parece que eu deixei um cristal para trás, né? Aqui não tem nada. Estátua, não tem nada. Então, vambora.
Tem nosso amigo aqui, ó. Mais um cristal. Aqui não tem nada. Ele podia dar uma carona pra nós, né? Inimigo aqui, ó. Pode ter certeza. Muito bem, aqui foi de perfect, hein? Aqui foi legal. Conseguimos. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Bora pegar item. Acabou? Não, tem mais uma aqui. E tem mais uma lá. Vou ter que botar o arco, não é possível. Toda hora eu vou botar o arco. Deixa eu ver. Bonitinho. Beleza. Vou botar shuriken, que tem bastante. Beleza, vou trocar. Vou botar nossa faquinha. Faquinha tem bastante. Vamos seguindo. Better be watching out, lad. O que vai me dar? Um machadão. Maravilha. Vamos ver. Agora? Ah, o Golem, né? Ele que faz, então. Exatamente. Ó, isso não é legal, hein? Beleza. O machadão derruba o golem. Vamos seguindo. O que a gente tem aqui? Flecha, mas a gente tá lotado, é isso mesmo? Não posso pegar, né? É triste, mas é verdade. Um robô esquisito do futuro veio aqui, tá? Beleza. Isso aí é bom também, tá? Isso aí é bom. No boys, isso é bom. O que que tem aqui? Não tem nada. Vambora. Isso é uma beleza. Caraca, é sério? Ô Jack, tu tá meio cego ou é impressão minha? Tem que botar o arco, né? Tá de brincadeira. Pulei na hora, mas não deu tempo. Ô, cara chato.
3 balas de canhão na cabeça. Tá, isso aí eu posso usar, porque a gente tá maximizado. Esse aqui é o quê? Vou usar isso aqui. Pronto. Ah, tá, que droga. Eu tô cheio. Cheio daquele item ali, entendeu? Então vamos seguindo. Mais nada aqui, vambora. De novo. Ah, tá. Um pouquinho de ouro. O que, que tem aqui? Tem mais um item escondido. Poção do poder, beleza. Aí já é sacanagem comigo, né? Não posso pular pra cá, vai ser uma beleza pegar aquilo lá. Porra, Jack, é sério? Que a pessoa pega aquilo ali, fala pra mim. A gente não consegue nem pular aqui, tá de sacanagem. Vou deixar aquele ouro ali pra trás e aquilo lá também. Vamos seguir. Deixa eu ver o que mais que tem aqui na loja. Deixa eu ver aqui de novidade, né? Protege. Aumenta a quantidade de fogo. Quantidade de ouro. Aumenta a durabilidade da arma. Flecha explosiva. Ah, que beleza. Deixa eu ver o que eu posso vender aqui. Tá, isso aqui eu posso vender. Esse aqui eu posso vender. Tem o de prata e o de mola. Uma dessa aqui eu posso vender. Uma dessa aqui também eu posso vender, que é igual. Mais alguma coisa? Não, né? Será que eu posso comprar agora? Porque realmente preciso comprar isso aqui. Isso aí. Vender mais nada, treinamento, a gente tá sem dinheiro. E consertar é isso aqui. Posso até vender um, é igual. Pronto. Beleza, acho que a gente tá pronto pra continuar, né? Acredito eu. Compramos alguns itens, não tem como maximizar nada por enquanto. Vamos nessa. Flecha explosiva agora, já comprei, porque... Deixa eu contar, hein. Aqui tem mais alguma coisa. Ouro, tal... vamos lá. Eu posso jogar uma flecha ali, né? Mas... Ah,
Ah, que beleza. Eu pensei que era uma vez só. Isso aí, beleza. Fui ali mais para pegar ouro, levei um sacode. Fogo na cabeça, vambora. Agora eu tô com pouca vida, eu não deixei nada pra trás, não, né? Ah, tá bom. O que eu vou fazer? A gente vai vir aqui e vamos usar um desse aqui. Pronto, agora eu pego esse aqui. Beleza, bora. Você não vai parar a gente não, hein? Seu sem vergonha. Agora tu some, né? Parece uma bomba lá. De novo? Vai chamar quem agora? Ah, mas já fugiu? Ah, brincadeira, hein? Brincadeira, hein? Ele não cansa, não, cara. Bem, deixa eu pegar esses itens aqui primeiro. Nós teremos que quebrar essa porta ali, então. Vamos lá. Deixa eu pegar isso aqui primeiro. Beleza. Agora sim, vamos lá. Vou começar por aqui. Muito bem, mais alguns itens. Deixa eu subir aqui para ver se não tem nada, né? Tá. Nossa, que beleza! A gente caiu tudo. É uma coisa incrível. Bem, Jack, a gente não vai lá, né? Longe pra caramba. Então, arco e vambora. É sério? É sério? É sério? É sério? Ah, tá de brincadeira. Tá brincando comigo. E essa música sem vergonha aí? Shhh.
Isso aqui, na verdade, seria se a gente fosse pelo outro caminho, né? Tem uns paranauê ali, ó. Ali é ouro, aqui é ouro e aqui é ouro. O que mais que tem aqui? Aqui também é só ouro. E aqui embaixo é o quê? Tem inimigo aqui? Ouro. Será que a gente não pode sair, né? É só abrindo por fora. Vamos seguindo. Falta mais um então, é isso? Vamos ver. Pô, mal caí. Na verdade, eu queria te matar agarrando, né? Mas tu fugiu primeiro. Mais quentinho de ouro. Aqui sim. É o sem vergonha que tá aqui. Sacanagem, né? Ne-e. Aqui não tem mais nada. Tem um buraquinho aqui. Saída, será? Agora sim. Porta se abriu. Deixa eu ver o que tem aqui. Beleza, a gente tem mais 1.500 de ouro. E eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Não esqueçam de avaliar deixando seu like e a sua inscrição. E a gente continua desse ponto aqui, direto atrás do Aku.